meio. São duas pessoas minhas. Saúde aquele que veio à cantoria das Fontinhas. Em cima do palco das Fontinhas. Dai sempre palmas, minha gente. O rapaz é merecedor. Vamos por água na semente de um futuro cantador. Depois de saudade desta gente que é todo um povo cortês, estou completamente contente por estar aqui outra vez. Estás pondo peso na
balança. Estás pondo o pé, renas ao caminho. Já não é Roberto, criança, é Roberto, homenzinho. Pois te digo bem aqui, e vai-me escutar afinal. Ó Senhor Eliseu, eu cá cresci, o Senhor ficou sempre igual. Escuta cá o meu filho, repara se eu tenho razão. Quanto maior o pé de milho, o vento deita mais ao chão. Eu te vou dizer com pouco brilho, a seguir sempre a mesma onda, eu caço o bom pé de milho e o Senhor é uma onda. Há de haver quem te responda que depois vais perceber que há certo tipo de mundo que não deixa o milho crescer. Então que o Roberto responda, e é o que o povo diz. Aquilo que se faz uma onda é cortada pela raiz. Vais arrancá-la, posso ver. Essa monta este mês, cuidado porque se chover ela nasce outra vez.
dizeria num papo. Cantador de festas e bodas, eu hei de meter rondo a pu para matar as mondas todas. Roberto, neste serão, sendo tu nossa aquarela, se eu te fizer uma questão, diz se respondes a ela. Então assim o Roberto se junta e aquilo que eu lhe vou dizer, eu preciso saber a pergunta para depois é que responder. Vou tirá-la do baú para que a emoção não aprenda. Eu quero saber o que é que tu queres ser quando fores grande. Perguntaste-me isso aqui, agora responde-te o menino. Isso pergunto-te eu a ti, que tu é que és pequenino. Tu tens essa faculdade, responde só se quiseres. Quando tiveres mais idade, que profissão tu preferes? A resposta vai ser dada. Escutai, ó povo meu, é uma que não seja tão complicada como a do senhor José Eliseu. Não sei se queres ser artista, no naipe das profissões, ou se queres ser eletricista ou piloto de aviões. Para um avião pilotar, digo ao povo adroado,
ser fácil levantar. Para aterrar é que é complicado. Então vejo que aqui vens já como criança crescida, mas que ainda não tens projeto para tua vida. Eu isso eu lhe vou dizendo. Vamos andando devagarinho, que ao depois já de se ir vendo. Eu não tenho beijo nenhum em dizer que é gente boa. E hoje eu ouvi um zum-zum sobre a tua pessoa. Olha, vou-te dizer também eu espero que não tenha sido nada de mal e que tenha sido algo de bem. Eu não quero que me negues o que me disseram tais senhores. Disseram-me que consegues imitar os cantadores. Quem quer ouvir, isto é verdade, então o povo é que vai decidir se quer ouvir as imitações ou não. Assim posso esclarecer que ouvindo estas ovações elas nos querem dizer que vamos às imitações. Então vamos fazer esse favor. Serão
diga-me o nome de um cantador que eu faço a imitação. E estou pronto para perguntar. Vejo que te desenvolveste, só que podes imitar cantores que não conheceste. Posso fazer essas imitações? E posso as fazer agora? Que eu já os ouvi em gravações. Sei como eles cantavam outrora. Liberta essa voz tua nesta tua freguesia. Se puderes, imita o charrua, um monstro da cantoria. Meu peito de amor se sangra de tanto amar, desmaia. Era o Caiandra e vitoriosa praia. Estou de veras surpreendido com a capacidade vocal. Se tivesses o queixo comprido, era o charrua tal e qual. Vou-te dizer, amigo querido, aqui nesta noite de gala, precisava ter o queixo comprido e estar agarrado à bengala. Imito Ferreira da Costa, que foi dos mais instruídos. Nome de que o povo gosta, morreu nos Estados Unidos. Na Ilha Terceira, que é a Ilha de Jesus, onde a minha mãe verdadeira um dia me deu a luz. A versatilidade
Divina. De que não há jovem como tu, mostra agora a voz feminina para imitares a turlo. Terceira, para ti vive o meu coração a bater. Terra, sagrado onde tive a aventura de nascer. Tu estás a dar um baile nesta freguesia tua, pois só te falta o chaile e eu queria ser o charrua. Oh, Eli, sei o que tu espera. E que isto aqui, claro, fique. Se fosse assim era, para a gente estar sempre em despique. Eu não sei se conseguirias imitar outra vedeta chamada Manuel, que é Tano Dias, conhecido por Caneta. Cá está o velho Caneta, carregando a sua cruz, triste como a borboleta que queima as asas na luz. Como esta gente gosta da alegria que tu transmites, gostava de ouvir a Bel da Costa. Se não souberes, não imites. Se não fosse a água do mar, nem as nuvens que vão bebendo, a terra não chegava a dar nada do que estás dizendo. Tu vais ter grande carreira, pões as nossas faces vermelhas e o João
Ângelo Vieira, que foi um mestre das velhas. E um com a fazer barulho. A coisa ainda está bonita, mas eu vou tapar-te o caminho, Roberto. Agora imita o Eduindo. Quando nasci eu estava dentro do mundo. Isto é por onde rio e de alde. O melhor cobre foi o outro cu para pegar a flutuada. Que empolgasse uma festa, se conseguires imitar-me a mim, eu dou-te um beijo na testa. Não tenho culpa homem de grandes valores. Meu amigo, tu me desculpa, mas eu não imito amadores. Eu fiquei desiludido. Não acredito que esteja a ser um homem de queixo caído. Não tenho mais nada a dizer. Isto são as quadras minhas.
meu povo da terceira. Peço desculpa ao povo das Fontinhas, isto é só uma brincadeira. Aproveitei estes momentos que nos tiram do degredo. Apreciei estes rebentos. São como flores no rochedo. Vocês estejam sempre atentos a este Roberto Toledo. Me agradou. Povo à minha beira, mas as minhas palmas eu dou. Ao mestre da Ilha Terceira, que foi um dos que muito me ajudou ao longo da minha carreira. Não penses no já sucedido e interessa é que chegaste aqui. O caminho foi percorrido com valor, porque assisti. Eu fico ofendido se as palmas não forem para mim. Mas para além disso vou dizer senhores meus, senhoras minhas, eu vou te responder. Encaixa nas linhas dei não acha quem deu me a conhecer aqui na freguesia das Pontinhas. Agradaste os patrícios teus, fizeste um trabalho completo. Nem os professores dos liceus faziam trabalho tão repleto.
porque houve alguém junto de Deus hoje a pedir pelo seu neto. Vou dizer da mesma maneira, oh meu povo tão querido, lindo povo da Ilha Terceira, escutem-me a mim que tenho crescido. Penso que José Gonçalves Pereira lhe está muito agradecido. Que as vossas almas sosseguem, porque a glória está bem perto. Que as vossas mentes não neguem apreciar este céu aberto, as vossas mãos fumeguem de palmas para o Roberto. Mas eu vou pedir por favor, divido-as a meio nesta noite amena, metade para este senhor. Venham, ó gente serena, e a outra metade faço flores para pôr junto à Senhora da Pena. Hoje, velhos e criancinhas, ai, ó povo meu, virão o valor que já tinhas e o que sempre te viu Eliseu. E porque comigo alinhas e você para o passo tem, é que unimos as fontinhas com São Bartolomeu. Obrigado. Obrigado.